Todos os atos de rebeldia, MST observado pela CIA. Um avião cara de pau preso na China, painel de controle cidade sem culpa, na sensação do protocolo de Kyoto. Carbonizado em plena chuva, de armas exportadas, sangrando no dólar, o dólar dos outros. Coagulado, globalizado nas veias abertas, de outra dívida externa, de outra dívida externa. Uma guerra, com medo sempre de perder mais outra guerra. Com medo sempre de perder mais outra guerra. Porque ninguém regula a América. Ninguém regula a América.